Minha dica da semana para quem quer fazer o RH dar lucro é entender o que é o RH. Na verdade, o RH é uma área da organização que ela não gera lucro, mas ela favorece que a organização dê lucro. A partir do momento que ela gera ambiente motivador, desenvolve pessoas. Então, essa área de recursos humanos é uma área que pode ser um grande suporte para os gestores das organizações.